A miracle, I would say, is an event which appears to violate what we take to be a law of nature. The notion that mankind was steeped in darkness and superstition until Sir Isaac Newton came along to bring light into the world proves to be itself a superstition. Que a apresentação dos milagres pode nos trazer de volta para um meio termo entre isso. A vida que nós vivemos no dia a dia não é nem o tempo inteiro miraculosa, nem aquele recorte que a ciência faz. Ela é uma vida composta de coisas, aspectos, realidades e estratos ontológicos que as ciências modernas não são capazes de rastrear. O conhecimento se dá quando você mergulha na realidade da situação concreta. A maior parte das pessoas que estudam, elas têm muito amor à sua disciplina e pouco amor à realidade. Só pode haver argumentos abstratos em torno de fatos já conhecidos. Os milagres fazem parte da realidade. Nós vamos falar tudo que os padres não têm falado há 40 anos. É muito simples.